Antoine Griezmann se encontra a 2 dias de fazer história com sua seleção e deixar atrás la final de la Eurocopa em seu país, em la que perderam la final contra Portugal. El delantero francês assegura que su deseo es ganar la Copa del Mundo. Este domingo ante Croácia, Y sabe que lo que ocorreu em ese encuentro definirá muitas de suas opções para ganar el Balón de Oro. Ganar no ganar el Balón de Oro importa pouco que ele ganar la Copa del Mundo Y deixará todo lo que tengo sobre el campo. Zanjó al respecto. Se ha mostrado ansioso por ganhar esta Copa, e assim cerrar uma boa temporada em la que ha ganado la Europa League com el Atlético de Madrid, em uma final ante el Olympique de Marsella em la que logrou marcar dos de los 3 tantos de sua equipe. Espero hacer lo mismo que em esta final. Espero poder hacer mi juego y levar el partido donde yo quiero, aunque no importa si anotuno, cena lo, antes de insistir de nuevo en que solo quiere, levantar la copa, Griezmann se mostró relajado ante la final del Mundial y ha confirmado que no ha variado su rutina, juego al Fortnite todo el día, bebo mate, disfruto del futebol, una de las claves del partido será, la defensa, porque, según Griezmann, sabem que em ataque podem fazer gol em qualquer momento. Já sei a Kylian Mbappé em um desborde, Olivier Giroud em um centro e ou em uma acção louca de esas que passam cada certo tempo, avisou. Mais informação em MSN, é o aviso de Pogba a um periodista para defender a Griezmann, vídeo. Dias Ras, clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGUANT Leighton reconhece que Atlas é um ra libra do El Descenso. Los Rojinegros se encontram 13 pontos arriba de Veracruz, último lugar em la tabla de cocientes. Medio tempo, jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Jogadores que se retiraram de La Liga MX este 2017. Medio tempo de Tutaitlana Andorra, La História de Alan Peniche Sussueno de Rugar em Europa Lego de Surpresa. Medio tempo cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 47 minutos. Configuração desativado HDHQS de Loel. Aviso de Pogba a um periodista para defender a Griezmann. É o aviso de Pogba a um periodista para defender a Griezmann. As ver mais vídeos. Compartir. Compartir. TWTTAR. Compartir. Correr. Camirar. Próximamente leito. Reconoce que Atlas é um ra libra do El Descenso. Medio tempo 0 hora e 54 minutos. Jogadores que se retiraram de La Liga MX em 2017. Medio tempo 1 hora e 13 minutos de Tutaitlana Andorra, La História de Alan Peniche. Medio tempo 4 horas e 30 minutos Murder Clau, Luchador Graças ao Basquetebol. Medio tempo 3 horas e 47 minutos Adriana Jimenez regressa à La Piscina El Universal. 2 horas e 30 minutos Promesas del Futebol em 2007. Que foi de Elos, Zooming. TV 0 hora e 53 minutos. Vamos por título internacional. Torres Nilo. Medio tempo 1 hora e 38 minutos. Arribas nego a ser conflictivo, pero não se deixa pisar. Medio tempo 1 hora e 25 minutos. Refuerzos del Atlas buscam brilhar em Liga MX. Medio tempo 1 hora e 47 minutos. Henry Martin compara o América com seleção. Medio tempo 0 hora e 37 minutos. Darwin calma e espontâneo. Regala su player a Y ovaciona o medio tempo 1 hora e 20 minutos. Sim, Tuca, é o campo. Regressou a los entrenamentos. Medio tempo 0 hora e 54 minutos. 6 futebolistas que truncaram sua carreira por las drogas. Homem.tv 0 hora e 53 minutos. La mexicana que led una medalha a Canadá. Medio tempo 2 horas e 47 minutos. Me dijeron que la luta extrema que era una tonteria. Pagano. Medio tempo 3 horas e 57 minutos. Harry Kane supera a Messi como máximo goleador de Europa. Expansão 1 hora e 3 minutos. SGUANT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular. Y siga-nos.